O STF autorizou a abertura de inquérito para apurar atos pró-intervenção militar realizados no último domingo, dia do Exército. O pedido foi feito pelo Procurador-Geral da República, Augusto Aras, com o objetivo de investigar uma possível violação da Lei de Segurança Nacional. O ministro do Supremo, Alexandre de Moraes, afirmou que, abre aspas, são inconstitucionais e não se confundem com a liberdade de expressão as condutas e manifestações que tenham a nítida finalidade de controlar ou mesmo aniquilar a força do pensamento crítico, indispensável ao regime democrático. Fecha aspas. O ministro afirmou ainda que será investigada a existência de organizações e esquemas de financiamento de manifestações contra a democracia e a divulgação em massa de mensagens que atentem contra o regime republicano. Durante a manifestação em Brasília, o presidente Jair Bolsonaro discursou enquanto apoiadores seguravam cartazes pedindo a volta do ato institucional número 5, o AI-5, e gritavam palavras de ordem contra o Congresso e o Supremo Tribunal Federal. A participação do presidente não foi citada no pedido de investigação da Procuradoria-Geral da República, mas gerou críticas de diversos setores. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, afirmou que o mundo inteiro está lutando, está unido contra o coronavírus. E no Brasil, abre aspas, temos que lutar contra o corona e o vírus do autoritarismo, fecha aspas. 20 dos 27 governadores do país também divulgaram uma carta em defesa da democracia e em apoio a Maia e Davi Alcolumbre, presidente do Senado. Para conversar sobre os desafios do Brasil entre a democracia, o autoritarismo e a pandemia, a gente conversa agora com os professores de Filosofia Política do Departamento de Direito da PUC-Rio, Renato Lessa, e também com Luiz Werneck Viana, do Departamento de Ciências Sociais. Muito obrigada pela presença, professores. Queria fazer primeiro uma pergunta para o professor Werneck. O conceito de democracia, às vezes parece distante para a maioria da população, que pensa de uma forma muito prática. O que a democracia tem feito por mim? O que é, afinal, essa tal democracia e por que ela é importante? É a única chave que temos, né? Que os homens inventaram para ter um governo que saia deles mesmos, do processo de deliberação entre eles. É claro que alguns países com democracias mais maduras têm esse processo muito mais estabelecido, mais institucionalizado. Não é o nosso caso. Nós somos uma democracia ainda em formação, né? Temos uma história de autoritarismo longeva. E pouco a pouco estivemos e ainda estamos tentando construir os alicerces que possam sustentar esse regime, sem o qual reina o mundo das trevas, a tirania, a vontade de um só, né? Ou de uns poucos, né? Professor Lessa, a verdade é um dos pilares da democracia? Eu diria que sim. Na verdade, é um tema sempre difícil de nós lidarmos, porque nós somos muito diferentes entre nós, temos valores, temos expectativas diante da vida. Portanto, a verdade é algo que está sempre em discussão. Não existe uma verdade absoluta, se a gente pensar em termos filosóficos. Mas há uma dimensão da verdade que é crucial para a democracia, que é a verdade factual, né? E o seu oposto, quer dizer, a negação a respeito da ocorrência de determinados processos. Se a verdade filosófica ela está sempre em disputa, né? Platônicos, aristotélicos, kantianos, enfim, cada um deles tem uma concepção própria de verdade, e essas concepções elas são diversas, né? Do ponto de vista da nossa existência aqui embaixo, enquanto seres humanos comuns, envolvidos nos nossos afazeres diários, na vida política, na vida prática,
A verdade prática, a verdade objetiva, a verdade factual é fundamental. Né? A gente teve um probleminha com a internet, com a conexão, acho que do professor Lessa. A gente retoma com o professor Lessa daqui a pouquinho. Professor Werneck, a gente pensando um pouquinho, né, nesse ambiente democrático, né, então vamos dar um salto para pegar um exemplo daquela que é considerada uma nação democrática de referência. Tem um episódio interessante que é após a posse do Donald Trump, o porta-voz do governo, né, naquela época, foi questionado sobre a informação de que a posse do novo presidente teria sido a maior da história. E essa informação foi contestada pela comparação de fotos, né, da posse do Trump e do Obama, né, e que mostrava muito mais gente presente à posse do Obama. Quando questionado, o porta-voz do governo disse que, na verdade, aquilo lá eram fatos alternativos, né? Como é que o descaso pelos fatos, a substituição da razão pela emoção, a corrosão da linguagem, como é que eles estão diminuindo o valor da verdade? Como é que isso se manifesta no Brasil? Eu estou vindo de uma experiência pessoal, ao longo, como todo mundo, né, ao longo desses dias todos, pensando, sofrendo com tudo isso. E eu estou fixado num filme e num livro, O Coração das Trevas, do Joseph Conrad, que serviu de um argumento longínquo, mas serviu para um filme maravilhoso, Apocalipse Now, do Coppola. Horror, horror, horror. Essas são as palavras-chave do livro e do filme. O horror com a situação de hoje, eu tenho que manifestar. E tenho que procurar não apenas o ponto de vista do observador. As questões que vocês formularam estão muito bem postas, mas do ponto de vista de um observador. Estou interessado num ator. Num ator que se defronta com esse horror e procura uma saída para ele, que não quer ser condenado a ele. Né? Onde está essa saída? Isso nós temos que procurar. Eu tenho visto, vocês mesmos no jornalismo aí da PUC, vocês têm mostrado coisas novas, novíssimas, que estão acontecendo na nossa sociedade, especialmente nos setores subalternos. Há o rudimento, um embrião de uma organização de soviets no mundo das favelas, em Paraisópolis, em São Paulo, aí na Rocinha, em várias outras favelas, o povo se auto-organizando em autodefesa, sem Estado, sem nada, contando com uma solidariedade externa da sociedade civil, muito, muito grande. Né? Isso não me faz pensar numa democracia combalida. Né? Me faz pensar que há sementes novas brotando por aí. Né? Eu estou, no momento, dando um curso por esses sistemas malucos aí de um hangout, um curso sobre o pensamento político da Hannah Arendt, que cabe com uma luva na hora atual. Né? Ela pensava a democracia basicamente pelo tema da república, da auto-organização. Dos soviets, ela própria mencionava, ela valorizava os soviets, as comunas, os conselhos. Isso está acontecendo aqui pela necessidade, por precisão. Né? É uma invenção espontânea, algo novo que nasce entre nós, que nós temos que valorizar. Professor Lessa, o senhor gostaria de retomar, pegando carona até no que o professor Werneck falou, mas retomar a questão da verdade como um dos pilares da democracia, quando a gente teve aquele probleminha de conexão?
Eu concordo muito com o que o Werneck está dizendo. Eu acho que há processos que estão ocorrendo no campo da sociedade. Eu acho que o exemplo de Paraisópolis é paradigmático, inclusive muito interessante em termos simbólicos, porque eles se organizaram por quarteirão e cada rua tem um presidente. Eles inventaram a figura do presidente de rua. O Brasil não tem um presidente da República, né? Tem uma, enfim, tem um inominável ocupando o lugar do presidente da República, mas os moradores de Paraisópolis têm presidentes de rua, que cuidam dos moradores das ruas, as necessidades básicas, os idosos que não conseguem, que não podem ir no mercado comprar mantimentos. Organizar um sistema de saúde próprio, né, com atendimento médico, ambulância, enfim. Isso mostra a vitalidade do poder popular, né, que nós temos no Brasil. Agora, mostra também, quer dizer, a impermeabilidade da elite política, da classe política, em perceber esses movimentos. E eu acho que isso tem muito a ver com a pergunta anterior sobre o tema da verdade. A verdade é essencial para a democracia, é fundamental. E a mentira, ela é destrutiva, ela é mortal. Ah, quer dizer, a mentira tem a ver com a falsificação das informações básicas que os cidadãos têm que ter para poder processar cognitivamente o mundo no qual eles estão inseridos. E o que me assusta mais na questão da verdade, Carmen, e com isso eu concluo minha resposta, é a credulidade, a dimensão da credulidade. Né? Quer dizer, as fake news, a mentira, né? Quer dizer, a mentira na política, para fazer um gancho com a Hannah Arendt, que o Werneck em boa hora trouxe aqui para a nossa conversa, né? Coisas inacreditáveis sobre a Terra plana, sobre a associação entre o vírus, o Conad-19 e a expansão do comunismo no planeta. Quer dizer, coisas absolutamente incríveis, né? Não obstante, elas são absorvidas como verdades, né? Quer dizer, portanto, há uma dimensão de credulidade a isso que deve nos levar a pensar. Quer dizer, eu acho que nós temos que pensar a respeito disso e pensar, inclusive, o quanto que as ciências sociais, em particular a parte das ciências sociais devotada à interpretação política, foi incapaz de perceber quais são os valores, as representações, os mapas cognitivos que estão presentes entre os cidadãos. Mas a ciência política ficou décadas dizendo que tínhamos uma democracia consolidada, que estávamos marchando para uma democracia moderna, com um sistema partidário disciplinado, porque os deputados votavam nos líderes, e aí por diante. Quer dizer, portanto, uma crença que, em um ano de domínio dessa coisa inominável, nós começamos a colocar em dúvida. Será que houve alguma coisa que nós não percebemos? Isso aconteceu de repente? Ou havia processos, havia fatores que estavam em curso que nós não conseguimos captar? Porque estávamos focados exclusivamente nas dimensões institucionais e formais da vida política. A credulidade ela é escandalosa, porque ela denuncia a nossa grande recessão cultural, o desastre cultural desse país, o desastre educacional, o desastre de cultura científica. As classes populares, elas são as mesmas culpadas, porque elas há décadas, a elas é negado o acesso à cultura, o acesso à educação e o acesso à cultura científica. Mas as classes médias, cujos filhos estão na universidade pública ou em universidades privadas de boa qualidade, qual é a desculpa que essas classes médias que estão fazendo carreata têm para justificar proposições do tipo vírus chinês e coisas do gênero? Quer dizer, se por um lado os pobres foram, na verdade, obrigados a não ter o acesso ao mínimo de cultura científica e educação política, as classes médias e para cima optaram por um padrão cognitivo completamente idiótico. E a credulidade diante das mentiras é o que mais assusta. Porque difusão de mentiras sempre haverá. Sempre haverá. O que assusta é a credulidade, né, de amplos setores da população brasileira com relação a isso. Nas últimas pesquisas do Datafolha, Jair Bolsonaro tem 35% das preferências e 40% das pessoas consideram seu governo bom e ótimo. Isso é que é o grave. Isso é que é o mais grave de tudo, né, do ponto de vista. Agora, se eu tocou num ponto interessante, né, dessa naturalização da mentira, né, e é curioso porque esse é um processo que não ocorre só no Brasil. Inclusive, quando a gente observa várias fake news dessa que chegam pelo WhatsApp, né,
que se tornou, né, tão popular no Brasil, há fake news que são, elas circulam pelo mundo todo, muda apenas o idioma. O senhor deu o exemplo do vírus chinês, eu já vi notícias falsas em espanhol, circulando pela América Latina, já vi nesse mesmo desenho circulando pela própria Europa. Então, quer dizer, é um processo que, na verdade, a gente está buscando aqui pensar um pouco no ambiente brasileiro, mas ele é um processo que ele está presente no mundo todo, né? E aí eu queria puxar um pouquinho para a gente avançar também nessa questão. Quer dizer, esse WhatsApp, que é tão popular no Brasil, diariamente chegam mensagens, o senhor já citou algumas, mas são mensagens contra a Organização Mundial de Saúde, contra os cientistas, a ponto de alguns cientistas serem atacados publicamente, né? Esses ataques à ciência, às suas instituições, campanhas antivacina, a negação de fatos históricos, como o Holocausto e a própria ditadura militar no Brasil, eles são um parte de um processo de corrosão da verdade e da democracia? Eu acho que sim. Isso está presente em vários países, mas com graus de decantação diferentes. Eu comecei a crise da pandemia fora do país e pude observar não só a chegada da pandemia na França e na Itália, mas também a reflexão que começou a se fazer a respeito disso. E houve, evidentemente, a dispersão de várias informações desencontradas, fake news, mas o Estado francês e o Estado italiano foram capazes de organizar as defesas, né, do sistema de saúde e as medidas necessárias para lidar com a pandemia e neutralizar, em grande medida, o efeito nefasto que a dispersão da mentira tem. O Brasil tem uma posição peculiar, porque a mentira ela é dispersa por vários atores, né? Vários, enfim, ocultos, clandestinos, enfim, onde a gente vai saber o que é isso. Mas o presidente da República é o principal difusor disso. Isso é único entre os países que estão passando pela pandemia. Não há paralelo, né? Quer dizer, vamos observar o que o Conte está fazendo na Itália, o Macron está fazendo na França, o próprio Boris Johnson, que começou esse processo com um discurso muito irresponsável, rendeu-se de uma maneira pungente à importância da saúde pública inglesa, né, quando teve alta, prestando homenagem aos imigrantes que cuidaram dele, inclusive o enfermeiro português. Isso é uma coisa notável. Um primeiro-ministro conservador, anti-imigração, anti-sistema público de saúde, sai do sistema público elogiando, dizendo que é o coração da Inglaterra, o coração do Reino Unido, homenageando o imigrante que cuidou dele, que prestou cuidados a ele. Então, o quadro brasileiro é incomparável, cara. Eu acho que é incomparável, porque o elemento que deveria ser o coordenador, o gestor da cooperação, né, diante da pandemia, é o elemento de desagregação e de destruição do país, né? Enfim, eu acho que isso aí ajuda a gente a entender, inclusive, o experimento político em curso no país. Quer dizer, que não é fascista, não é o fascismo. O fascismo é um regime que procurava trazer a sociedade para dentro do Estado. Né? O que nós estamos testemunhando nesse ano e tanto é a expulsão da sociedade do Estado. Quer dizer, o Estado se desligando da sociedade e fazendo com que a vida brasileira seja regulada por dinâmicas espontâneas. Né, espontâneas. Começou com uma coisa absolutamente bizarra, que era a crítica ao limite de velocidade nas estradas. Todo mundo riu, achou que era uma bizarria, mas não é. Isso é a desnormativização da vida social e colocar a sociedade na mão da distribuição natural do poder, né, quer dizer, milicianização da própria sociedade. Né. Então, crises como essa, elas permitem que a gente veja falhas que já estavam presentes, falhas no sentido geológico, né, que já estavam presentes na época, nos momentos de assim chamada normalidade. Né? É um pouco por aí, Carmen, que eu vejo o corpo. Perfeito. Professor Werneck, por que o discurso da intervenção militar ele é tão recorrente aqui no Brasil? A gente tem visto nas manifestações, a gente viu isso nas manifestações de 2016. Isso é um indicativo de que o país não acertou suas contas com a história? Também. Mas a mentira tem pernas curtas. Se não fosse isso, o nazismo teria se imposto. Né?
que o nazismo foi o regime da construção da mentira, de uma alegoria, de uma narrativa, né, baseada na questão racial. E foi-se. Né, foi-se. Seus líderes tiveram morte inglória, né, e foram condenados à exploração permanente eterna, né, como esse Goebbels que há pouco, um bobalhão desses aí, tentou ressuscitar, né, e todos os outros. Né, além da narrativa, há a realidade. A realidade está forçando as janelas, as portas, para se mostrar agora, nesse regime que nós não conseguimos ainda caracterizar, porque ele é muito heterogêneo. É claro que eu estou mencionando um processo que ainda está em raiz. Mas o que significa esse projeto agora da ala, da chamada ala militar, em levantar a questão do Estado, da intervenção estatal na economia? Isso também, isso é uma volta. Isso é recorrente. Isso esteve presente no Estado Novo, esteve presente no regime militar. Estaria agora, como se quis, como Guedes pretendeu, submeter o poder militar ao projeto neoliberal? Se foi essa a intenção, ela não está conseguindo se materializar. Quem está na defensiva agora é o projeto neoliberal. E o que está avançando é enfrentamento, é essa coisa que está se chamando a falta de outros termos, a volta Keynes, o plano Marshall, coisa do gênero, que não tem nada a ver com os pressupostos e a modelagem neoliberal. Isso não está na narrativa, isso está nos fatos. Nós temos que olhar para os fatos. Parar com essa mania de ficar olhando para as fabulações dos atores. Tem que prestar atenção nisso. Ser apenas uma manifestação à ponta de um iceberg. Tem que olhar atrás, o que é que se esconde aí? O que é que essas mentiras pretendem dizer? A fabulação neoliberal, eu penso, agora me arrisco a dizer, que jogou as suas últimas fichas no Brasil. Eu não sei o que virá depois, mas o neoliberalismo como sistema encorpado de ideias, como foi presente no Guedes, como foi presente nessa proposta de governo que galgou a presidência da República, isso eu acho que não volta mais. Tá bom? Professor Léa, a gente, aproveitando essas ponderações do professor Werneck, falando no neoliberalismo, e aí a gente vai para uma outra ponta, nessa quarta-feira, o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, publicou no Twitter que a pandemia do coronavírus está sendo utilizada para a implementação de um plano comunista, que ele chama de comunavírus. Como é que se construiu esse discurso anticomunismo nesse ambiente neoliberal, do liberalismo, e por que ele se mantém, mesmo parecendo tão anacrônico, tão fora do seu tempo? Olha, isso é um dos exemplos mais radicais da nossa psicopatologia, da psicopatologia política que assola o país, em grande medida. Quer dizer, é difícil comentar isso. Quer dizer, como é que o Itamaraty, que tem uma tradição belíssima, o processo de estruturação do Estado brasileiro, desde o Império, parou no Rio Branco, enfim, a tradição da política externa independente, enfim, nós temos uma história belíssima no campo diplomático. O Brasil, até há pouco tempo, era um país sem contenciosos, com nenhum país que participa das Nações Unidas, se apresentava como mediador em todos os conflitos. Lula tentou mediar lá a crise com o Irã, com os Estados Unidos. Quer dizer, diante da questão do Oriente Médio, a insolúvel questão do Oriente Médio, o Brasil sempre teve uma posição
sábia intermediária, defendendo a existência do Estado de Israel e do Estado palestino, se oferecendo para mediação, e daí por diante. Né? Daí por diante. Quer dizer, uma política externa prudente, pragmática, mas com uma linha clara, né, de cooperação e resolução pacífica dos conflitos. E isso acabou, isso foi tomado, de repente, por demônios. Por demônios. Quer dizer, essa nossa política externa não estava em crise, ela foi ocupada por demônios, por processos, pela reviravolta que atingiu várias dimensões da vida brasileira. E eu acho que eu não tenho o que dizer a respeito do que o ministro disse. Isso é tão absurdo, é tão escandaloso que fala por si. Né? O escândalo é que nós tenhamos um ministro das Relações Exteriores, né, que tem esse tipo de opinião e que leve o Brasil a ter comportamentos hoje que são que beiram humorismo em cenários internacionais. Quer dizer, quando os nossos diplomatas abrem a boca em vários fóruns internacionais, há risos na plateia. Eu tenho depoimento de gente que cobre essas coisas, constrangimento e risos, né, diante das posições que os diplomatas brasileiros são obrigados a assumir. Os embaixadores também estão sendo obrigados a defender o bolsonarismo. Deixam de ser representantes do Estado brasileiro e passam a defender a figura do presidente da República. Isso nós não tivemos nem na ditadura. Né? O governo Gás foi o primeiro governo a reconhecer a independência de Angola, vamos lembrar disso. A perceber que o MPLA, movimento marxista-leninista, sob a hegemonia do Partido Comunista Angolano, representava o processo de independência de Angola. E reconheceu. Né? Quer dizer, então, a comparação não é nem com governos de esquerda, é com a própria tradição, uma certa tradição conservadora brasileira, que tinha juízo, pelo menos, tinha noção da complexidade da vida. Né? Eu acho que isso aí não há muito o que pensar sobre isso. Mas Werneck chamou a atenção para um ponto importante, que é a presença no mundo, do mundo inteiro, de uma reflexão que mostra que o experimento neoliberal ele não só não está à altura da crise, né? Ele também não está à altura dos regimes que tem que existir na vida social. Isso está claríssimo na Itália, está claríssimo na França. O último discurso do Macron, o último e penúltimo discurso do Macron foram impressionantes nesse sentido. O próprio Boris Johnson, que eu acabei de mencionar aqui. Quer dizer, há uma convergência... a própria Alemanha, há uma convergência, digamos, programática, né, de que esse mundo vai exigir a volta do welfare state, a volta do Estado de bem-estar social, né, que foi a grande utopia que o mundo democrático produziu e deu consequência na segunda metade do século passado. E que este século infeliz que nós estamos vivendo, né, que se candidata a ser um dos piores, tem por meta a destruição, a desconfiguração. Eu acho que com essa crise... Mesmo economistas, no caso brasileiro, que estiveram ligados a programas de reforma neoliberal, hoje estão falando da necessidade do Estado, né, da necessidade de retomar a questão da desigualdade, que é uma palavra que não foi mencionada nunca pelos programas de governo atual. Né, quer dizer, então, acho que isso... Agora, eu acho que essa tendência está posta no mundo inteiro. Agora, no Brasil, eu tenho minhas dúvidas com relação a isso. Né? Quer dizer, o ministro Mandetta, ele comparecia às entrevistas com colete do SUS. Né? Ele fez questão de fazer isso. Né? Esse ministro, seus ajudantes, aposentaram o colete do SUS. Isso é simbolicamente muito importante. Né? Porque representa, quer dizer, o ministro da Saúde, quando põe o colete do SUS, ele está dizendo para a população que não tem plano de saúde, está dizendo o seguinte: vocês não serão abandonados. E eu tenho agora o ministro, que é ligado à medicina privada, planos de saúde, né? Enfim, e essa simbologia desaparece. Então, quer dizer, nós não temos atores no governo à altura do encaminhamento do programa de natureza social-democrata, o Estado de bem-estar social. Porém, aí eu termino a resposta, nós temos que tirar o olho um pouco do que está acontecendo no circo de Brasília, e não sei se o Werneck concorda com. Eu queria ouvir até o Werneck sobre isso. E perceber uma novidade que está se configurando na política brasileira, para além do poder popular, que o Werneck, em boa hora, mencionou, que é o protagonismo de governadores de Estado progressistas, que criaram um consórcio de governadores, que eu acho que se a centro-esquerda brasileira tiver juízo e se habilitasse a um polo de poder que possa disputar as próximas eleições,
o eixo deve ser exatamente a ação desses governadores, portanto, uma dessudoestização da centro-esquerda brasileira e tentando incorporar como elementos de aglutinação a experiência que está sendo feita pelos Estados do Nordeste, com vários partidos políticos, né? Alguns do PMD, do antigo MDB. Eu acho que isso pode ser um ator novo em gestação. Permite uma parte. Está agindo à altura da crise. Claro, Vené, claro, quero te ouvir sobre isso. Esse é o velho professor... tema da descentralização no Brasil, não é isso? Uhum. Brasil se descentraliza no meio desse pandemônio, dessa crise, né? O que tem a ver com o processo de organização da vida popular em soviets, nas favelas, com Paraisópolis. Esse é um processo que, aparentemente, não está vinculado, né? Mas dá resposta às mesmas questões. Descentralizar, trazer para baixo a tomada de decisões. Isso está acontecendo no país. Tem uma coisa curiosa a respeito do consórcio de governadores do Nordeste, que é muito interessante, que eles criaram um comitê científico para o enfrentamento da pandemia, né, que é uma coisa bastante curiosa e interessante no momento em que a ciência começa a ser atacada, esse grupo retoma a ideia... né, da confiança na ciência. Então, esse comitê científico é ele que está pensando em termos de saúde, em termos de ciência, quais são os caminhos. O senhor gostaria de complementar mais, professor Werneck, a respeito desse consórcio de governadores do Nordeste? Não. Olha, o tema da auto-organização dos cientistas que você mencionou só robustece esse argumento, né? Eu gostaria de valorizar o trabalho da imprensa. Né? Não é porque eu estou aqui com vocês, que eu não faço... Quem me conhece sabe que eu não sou disso. É porque é o meu respiradouro. É o meu aparelho pelo qual eu respiro cada manhã. Abrir os jornais, ver a opinião dos jornais. Os jornalistas estão se comportando muito bem como categoria. Novos articulistas que eu nem sabia o nome, né, estão aparecendo de maneira forte, importante, né, incisivos, corajosos. Não sei onde isso vai parar. Tenho medo de um genocídio. Eu temo o genocídio, né, com essa pandemia solta, né, com as rédeas cada vez mais afrouxadas, um Estado que se desprende da sua responsabilidade social, né, pelo genocídio. Eu não queria testemunhar isso, meu Deus do céu. Né? Mas, enfim, temos a palavra, ainda temos a palavra. Temos que nos agarrar a ela. Quando eu leio os nossos jornalistas, é um sopro de vida, né? É um sopro de vida que eles são respiradores artificiais, né, que nós estamos inventando aí na nossa política. Né? É isso. Perfeito. Não tem nada para dizer. A não ser perguntar, a não ser o fato de ter sido. É um prazer estar com vocês, especialmente com meu amigo Renato Lessa, amigo de décadas, sempre respeitado, sempre admirado, né? Como hoje aqui. Professor Lessa, já que o professor Werneck falou sobre o papel da imprensa, né, e a imprensa que foi bastante criticada, inclusive no período da eleição de 2018, né, num período de extrema polarização, né, como é que a polarização pode matar as democracias? O senhor acha que, de alguma forma, hoje a imprensa pode estar exercendo um papel de diluição dessa polarização, de alguma maneira, ou não? Carmen, eu acho o seguinte, eu tenho uma visão particular sobre isso.
A democracia é o regime da polarização. Certo? A democracia ela tá calcada num conceito importante, que é o de deliberação. Tá? E a ideia de deliberação é muito antiga. Aparece pela primeira vez lá no Velho Aristóteles. Eu não quero dar aula, não, mas isso é importante. E Aristóteles diz uma coisa muito interessante. Nós deliberamos sobre assuntos que nós não sabemos, que nós não temos certeza. Porque os que nós temos certeza, nós não deliberamos. Então, a deliberação é a necessidade de conversar com os outros, confrontar pontos de vista e produzir decisões. E a democracia é você poder reunir o maior número possível de sujeitos para deliberar conjuntamente. Então, e a deliberação ela será tão mais rica quanto a gente tiver posições diferentes para que o debate seja alimentado por muitos mundos possíveis, tá? que vão enriquecer a própria estrutura do debate. Então, a polarização não é um problema. Eu acho que no Brasil nós não estamos vivendo uma polarização. Tá? Quer dizer, a ideia de polarização ela é falsa, porque ela faz com que qualquer um que se oponha ao governo apareça como agente de polarização. O que nós temos, na verdade, é um governo que provoca a sociedade, provoca a classe política, provoca os juízes, provoca a imprensa, provoca os militares, tá certo? E, na verdade, um convite a uma polarização que não existe. Quer dizer, a gente tem um presidente de extrema-direita pela primeira vez na nossa história. A polarização lógica seria termos uma extrema-esquerda polarizando com o presidente. Onde é que está a extrema-esquerda polarizando com o presidente? Qual é o programa da oposição brasileira hoje? Qual é? Esse governo é que eu sou e que eu abraço com alegria. Estado de bem-estar social, democracia, liberdades individuais, autonomia para a sociedade se auto-organizar. Isso é um programa de esquerda moderada em qualquer país normal. Em qualquer país normal. Então, eu acho que a metáfora da polarização ela tem que ser atenuada e permitir que a gente perceba que nós estamos sob um regime de provocação. De provocação, de desconfiguração da sociedade pelo alto. O Werneck foi um dos primeiros a trazer, há muito tempo atrás, a discussão da Via Prussiana, né? Que era a organização pelo alto. Estamos vendo a via anti-prussiana, é a desorganização pelo alto, a desconfiguração de todas as referências normativas que nós tínhamos e temos para estruturar a sociedade. O programa do Estado de Bem-Estar Social brasileiro está pronto, ele está na Constituição de 88, ele não tem que ser, nem que ser inventado, ele está ali na Constituição de 88, que é o inimigo principal dessa grande loucura que se organizou no país, e que transmite essa ideia da polarização. Quer dizer, parte da imprensa caiu nessa esparrela. Né? Cada vez que o líder da esquerda fala, está polarizando. Não está polarizando. Quer dizer, diante de um tirano, qualquer um polariza. Esse é o ponto. Né? E, agora, isso me permite acrescentar só um pontinho, o Camilo tem a ver com isso também. Nós saímos de 88, e Werneck foi um dos primeiros a dizer isso, com muito tirocínio. Nós saímos adernados para a esquerda em 88. Em 88, nós saímos, o navio brasileiro adernou para a esquerda. Constituição. Né? A Constituição de centro-esquerda. Né? E viemos sobre a égide dessa cobertura constitucional. Fomos felizes durante 16 anos. Né? Dois mandatos para Fernando Henrique, dois mandatos para Lula. Diferenças aqui, diferenças para lá, mas o arcabouço estava mais ou menos tocado. O que aconteceu agora é que a política brasileira, embora tenha adernado para a esquerda a partir de 88, agora ela adernou completamente para a direita. Então, nós temos um arcabouço normativo adernado para a esquerda, que é a Constituição de 88, e um sistema, e um, não digo um regime, mas um quadro político totalmente adernado para a direita. Tá? Quer dizer, hoje nós estamos discutindo o que os militares representam no governo Bolsonaro. Eu ouso dizer o seguinte, que o eixo do conflito político hoje é entre a extrema-direita moderada e a extrema-direita radical. É isso. Quer dizer, o deslocamento foi de uma ordem tal, né, que o velho centro acaba ocupando uma posição mais esquerda, né, na medida que é obrigado a abraçar os valores que a Constituição estabelece de uma maneira muito forte. Quer dizer, os militares têm um programa clássico que é o incômodo com a possível vitória eleitoral da esquerda. Aconteceu uma vez, não acontecerá mais se depender dos militares, eu acho isso.
não acontecerá mais. Né? Aconteceu com Lula, né? A Dilma uma vez, Dilma foi tirada, e essa experiência dificilmente vai se repetir se depender da crença de que os militares vão atenuar o governo Bolsonaro e vão permitir a continuação das regras democráticas. Eu sou muito pessimista com relação a isto. Né? Não vamos esquecer palavras do general Heleno, que uma vez disse que as Forças Armadas elas eram as garantidoras da democracia, porque as Forças Armadas têm o monopólio da violência. Ele teve péssimos professores de teoria política. O Estado brasileiro tem um monopólio legítimo do uso da força. E constitucionalmente atribui esse monopólio a várias instituições. Quer dizer, um general de quatro estrelas que pensa que as Forças Armadas têm um monopólio da violência e com tal prestígio que tem sobre a força, é pouco auspicioso. É muito pouco auspicioso, né? Então, a polarização, Carmen, está aí. Quer dizer, a ocupação nunca vista na nossa história, né, por fanáticos. O fanático de extrema-direita. E nenhuma sociedade passa por isso impunemente. Erek lembrou da Alemanha. O nazismo foi vencido. É verdade que o nazismo... Agora, houve uma guerra mundial para acabar com o nazismo, né? Houve uma guerra mundial. Né? Professor Lessa, dentro desse cenário, né, a própria esquerda ou os grupos mais ao centro, de uma certa forma, têm sido criticados por parecerem ter uma certa apatia diante desse cenário, né? Que é um cenário difícil de se lidar. Você acredita que existe essa apatia, de uma certa forma, um medo, um receio de enfrentar mais diretamente o problema? Olha, eu acho que um pouco, quer dizer, Bolsonaro inspira medo. Bolsonaro é uma boa oportunidade para pensar no medo na política. Ele inspira medo, ele transmite a ideia de que ele conta com poder dissuasório próprio, que não são os militares, né? Quer dizer, desapareceu do horizonte a ideia de que as milícias são um problema de segurança pública, né? Então, ele é um sujeito que inspira medo. Macron disse isso. Logo no início do governo Bolsonaro, quando teve com ele pela primeira vez, Macron disse: esse tipo é um homem muito perigoso. Macron foi o primeiro a perceber isso. Então, a coisa do medo, eu acho que merece uma reflexão à parte. A reintrodução do medo na política. Né? Mas, agora, com relação à coisa da esquerda, eu acho duas observações. A primeira, aí tem a ver com a imprensa. Né? Sobretudo a imprensa de televisão. Né? A esquerda não existe, não aparece. O Jornal Nacional da Globo faz oposição a Bolsonaro, mas é o Jornal Nacional que faz a oposição. Quer dizer, o marciano que chegasse no Rio do Brasil acharia que o William Bonner é o líder da oposição no Brasil. Então aparece o governo, os ministros e o William Bonner fazendo oposição aos governos. Não põe lá quem é o líder da oposição parlamentar no Brasil. Quem é? As pessoas não conhecem. Né? As pessoas não conhecem. E parlamentares de esquerda e de centro-esquerda estão bravamente no Congresso fazendo crítica, obtendo algumas vitórias, minimizando gastos, um trabalho de um turno seríssimo. Não vou dizer nome. Tiveram um papel importante na aprovação do auxílio emergencial, né, que inicialmente seria de R$200. Exatamente. Atenuaram coisas, ou tiraram coisas horrorosas. Estão fazendo uma guerra parlamentar notável, invisível. Você abre o Globo, não tem nada, a Folha, muito pouco. Desapareceram da cobertura jornalística. Eu concordo com o Werneck, da referência que ele faz à imprensa, eu concordo totalmente, mas eu faço essa ressalva: desapareceu da cobertura jornalística a opinião de metade dos brasileiros, né, que teoricamente se vê representado, quer dizer, votou no outro candidato, no Haddad, e alguns votaram em parlamentares de centro-esquerda e de esquerda. Isso é um aspecto, uma certa invisibilidade, né, de representantes políticos da esquerda e da centro-esquerda. Agora, por outro lado, o pensamento de esquerda caiu numa armadilha já há 20 anos para cá, que é o abandono de uma inteligência voltada para questões de natureza universal e geral. Solidariedade geral do povo brasileiro e o mergulho em pautas identitárias, particularistas, né? Pautas que são importantes porque combater o racismo, combater a homofobia, combater a violência contra as mulheres, contra os quilombolas, isso é obrigatório em qualquer sociedade decente. Os inimigos dessas lutas identitárias são horrorosos,
devem ser combatidos. Porém, o crescimento da militância identitária não foi, não há nada de errado com a militância identitária, quero deixar bem claro. É que a imaginação envolvida no crescimento dessa militância identitária não foi acompanhada de esforços de imaginação no sentido de criar uma grande coalizão que nos envolvesse a todos. Então, nós perdemos energia, criatividade, de pensar o geral. Né? E o coronavírus vai nos obrigar a pensar o geral novamente. Né? Vamos manter as lutas específicas contra o racismo, contra a homofobia, isso tudo é fundamental, todas elas são fundamentais, porque, repito, os inimigos são execráveis, devem ser neutralizados. Agora, se a gente abre mão dessa referência mais geral, estamos perdidos. Então, acho que parte do desarmamento da esquerda tem a ver com isso, a dificuldade de ter categorias para reorganizar o campo e para pegar uma velha palavra que o Werneck conhece muito bem, né? Recompor a unidade. Né? Nós estamos na militância da pluralidade. Eu adoro a pluralidade, mas politicamente ela tem me feito muito mal, a pluralidade. Eu tô nostálgico da unidade, né? Que a gente precisa recompor isso daí de alguma maneira. E o Werneck tem razão quando ele chama a atenção por fato de que essa crise repõe o tema da justiça social, do velho estado de bem-estar social, que é uma maneira de construir uma unidade. Né? Então, eu vejo dessa maneira, né? A dificuldade da esquerda é tomar pé e partir para uma posição mais ofensiva. Perfeito, professor. A gente está... Pois não, quer continuar? Não sei se Werneck... O que você acha disso, Werneck? Concorda comigo? E a questão da identidade, a identitária que você falou, foi crucial, né, no sentido da desorganização de um pensamento mais global, uma proposta mais universal. A esquerda desarmou, né, se deixou fragmentar. Né. A esquerda é um pensamento democrático, né? Exatamente. Perfeito. A gente está se encaminhando mais para o final, então eu quero fechar com duas questões. Professor Werneck, então, partindo dessa reflexão que o professor Lessa fez, a gente tem ouvido falar em impeachment, renúncia, a gente sabe que o impeachment é um mecanismo constitucional, né? A gente, no período democrático restabelecido após duas décadas de ditadura militar, a gente já teve dois presidentes afastados por impeachment, e agora esse assunto volta à tona, mas, na sua opinião, quais são as consequências de um impeachment agora? E se o senhor acha que, quais as implicações, né, que isso teria, e em que condições ele se tornaria possível? Olha, valentia em gente fraca, dizia meu pai, é esterismo, tá certo? Nós não temos força agora para derrubar isso que está? Não temos. Não temos parlamento para isso? Não temos. Então, temos que conviver com isso, lutando, minando, contestando. Nós não estamos sós no mundo. Nós temos amigos. E não esquecer que ali, num horizonte não tão remoto, vai haver eleição nos Estados Unidos. Não está certo que o Trump ganhe essas eleições. O Biden pode ganhar. Há uma conjunção de fatores aí, internacionais, nacionais, que impedem, né, o vigor da direita aqui no Brasil. Pensa na questão da China. Nós somos dependentes econômica e comercialmente da China. Dá para manter esse Ernesto Araújo fazendo essas peraltices aí à toa? Não dá. Não. A moça lá a ministra lá da agricultura, lá, a Tereza, não sei o quê, vai ficar quieta aí vendo os seus negócios irem para o espaço? Se a China começa a procurar outros sócios, outros partners para a produção brasileira, tchau. Né? Tchau. Isso pode acontecer. Né? A geopolítica não está favorável a um pensamento de direita fascista. Não está.
Parecia num determinado momento que estavam, mas se pareceu, isso já foi derruído, não está mais. Né? E, além do mais, o diabo da espécie, senhoras e senhores, está ameaçada. Né? Ameaçada por essa coisa desse coronavírus, que a gente não sabe o que é, quando termina, será que termina? Vai ficar conosco? Né? E a questão ambiental vai seguir nessa marcha batida? Né? Não é, o risco da espécie agora não é uma guerra nuclear. Né? Isso foi uma época, digamos, romântica, né? Em que a dissuasão encontrou formas, na Guerra Fria, de enfrentar de uma forma satisfatória, tanto é que ainda chegamos aqui. Agora, chegaremos mais na frente? Né? Como? Nós temos que investir em ciência pesada. Nós temos que investir no homem, na espécie, em nós mesmos, né? Para salvarmos essa experiência fantástica, né? Que foi construir a civilização, a cultura, né? Num planeta desgarrado, pequenininho, vagabundo, né? Que nós hoje temos a, né? Como a Ana chama, a vida é um milagre. Ela usa essa expressão, milagre. Né? Nós recebemos esse dom miraculoso. Vamos abdicar dele? Não é tão difícil assim. Estamos dando passos nessa direção. Né? O que há de mais vivo, rico, no povo brasileiro, na cidade do Rio de Janeiro, está condenado a desaparecer nessa pandemia? Horror, horror, horror. Obrigada, professor Werneck. Agora, para a gente encerrar, eu queria fazer uma pergunta para o professor Lessa. Os professores de Harvard, Steven Levitsky e Daniel Ziblatt, que são autores do livro Como as Democracias Morrem, eles afirmam que, em alguns casos, as democracias caem aos poucos, em etapas que mal chegam a ser visíveis. E aí eu queria fazer uma última pergunta como provocação, que também assim, já foi título de um artigo seu. Eu queria saber se há futuro para a democracia no Brasil. Essa é a pergunta de resposta de aquela mega cena acumulada de fim de ano, lembra? Pois é. Essa é a grande resposta. Olha, a democracia é uma invenção humana. Uma invenção humana. Ela não é alguma coisa que resulte de determinações cósmicas. Todas as invenções humanas são falíveis e são datadas e podem colapsar, dando passagem para outras invenções não necessariamente melhores. Então, eu, como minimamente realista, eu acho que as democracias podem acabar, sim. Né? Elas podem acabar, elas podem se autodestruir, né? Elas não estão condenadas a se destruir, mas elas podem acabar, o mais provável para mim é que elas podem se limitar ao cumprimento de aspectos puramente rituais, processuais, né? E dá passagem às piores concepções de mundo, aos piores valores, às piores práticas. Sabe por que me preocupa? O que me preocupa é a disseminação entre os brasileiros do homo bolsonaros. O homo bolsonaros. Né? A minha preocupação é essa, que o homo bolsonaro seja uma especiação decaída do homo sapiens. Né? Que é? Que é o homem brutalizado, avesso à abstração, avesso a regras gerais de interação, e que segue seu apetite, segue exatamente o destino do seu próprio instinto, é uma expressão que Freud usou há muito tempo, o destino do instinto. E nós não sabemos ainda em que medida esse experimento nosso está disseminando e está consolidando, né, energias muito destrutivas, como o velho Spinoza chamava, paixões tristes, né, que configuram novas subjetividades políticas, que vão criar problemas, evidentemente, para uma democracia minimamente defensável. Então, a democracia que os cientistas políticos conservadores julgam como
paradigmática, ela pode continuar existindo, né? Eleições, as regras do jogo, essa coisa toda, mas a substância da vida política, da vida social, que eu acho que vai estar sob disputa, e eu acho que é o ponto que deve nos preocupar, né? Sem pessimismo terrível e sem também o otimismo deseducado, né? Eu não tenho otimismo, mas também não posso provar a você que estamos caminhando para o brejo, né? Eu só posso externar as minhas preocupações, né? O Homo Bolsonaro é péssimo, péssimo para o futuro e para a consistência de qualquer sociedade democrática. Ok, eu queria agradecer muitíssimo a presença de vocês, foi um debate muito interessante, obrigada. Acompanhe nossos programas no YouTube, se inscreva no canal e até a próxima.